Universidade Federal da Paraíba seria até sexta-feira o Encontro Nacional dos Estudantes de Arquivologia, o ENEARC. O evento conta com a participação dos centros e diretórios acadêmicos de arquivologia de todo o país. Há uma interação geral entre todos os participantes do país, o que traz informações relativas e pertinentes a cada região, que faz com que esse evento engrandeça e traga para nós uma posição mais delineada do que seja hoje a arquivologia no Brasil. O evento, que chega à sua 18ª edição, ocorre pela segunda vez em João Pessoa e conta com a programação com minicursos, palestras e apresentações de artigos científicos. São cerca de 350 alunos de universidades de todo o país que vão discutir sobre o mercado de trabalho e formação do profissional de arquivologia. Um dos temas debatidos no encontro é o desafio de gerir documentos eletrônicos. O grande desafio é continuar fazendo o que a arquivologia sempre preconizou, ou seja, a gestão e a preservação dos documentos produzidos e recebidos nas empresas, nas instituições e na vida da gente pessoalmente. Sabendo que agora, além do dominar os conhecimentos que a gente já dominava da arquivologia, a gente precisa se associar com a diplomática e a ciência da computação. Este estudante da Universidade Federal Fluminense conta que fez questão de vir participar do encontro. A gente tenta valorizar o nosso curso, né? Incentivando os calouros, porque eu também sou do centro acadêmico. A gente tenta incentivar os calouros e valorizar o nosso curso a partir desses eventos, que é o Encontro Nacional dos Estudantes, o CNA, são eventos principais assim do curso. Então a gente pretende sempre incentivar os alunos a frequentar, justamente também para acrescentar no conhecimento.